mais o pé de manga, bicho. O senhor tá fazendo ninho ali. Fotografa eu. Filma eu aqui um pouquinho. Onde é que você aperta aí? Não, não aperta não, aperta não. É pra filmar o quê? Só. Não, não aperta o dedo não, tira o dedo daí. Não tira o dedo. Completa o filme, bota eu um pouquinho. Deixa eu passando aqui, viu? Vai pra lá. Pode fechar. Olha, aperta o dedo. Quer ir lá na piscina lá? Sem apertar o dedo, se apertar o dedo tem que começar de novo. Apertou não? Não. Então acabou, né? Ah, por aí pega a pedra. Já vai em 20... Por aqui pega um pouquinho da pedra. Dá o quê? Lá em cima, lá atrás da casa. Ah, sim.